Ten seconds to self-destruct. Brothers and sisters. Ah, no, ahora les vamos a dar por I want to survive. I want to live. Damn you! The panic is global. Silent breed is people! Saudações sobreviventes! Bem-vindos a Um Dia Depois do Fim do Mundo, o único podcast em que a gente assiste filmes para descobrir o que vai acontecer com o futuro da humanidade. Eu sou a Ellen, ainda estou aqui no meu Bunker 002, mais uma vez com o nosso amigo Rafael. Olá, gente, tudo bem? E o Rafa, quando ele sai pra caçar umas gangues criminosas, ele sempre usa o cinto de segurança, né, Rafa? <laughs> sempre. Cinto de segurança em primeiro lugar, tá, gente? Nunca vamos esquecer disso. Sim. E é melhor você colocar o seu cinto de segurança e se preparar porque o filme de hoje. Ele é perigoso t t t t t e ele não tem orçamento suficiente para pagar aí um, um pessoal para segurança, então é melhor você tomar cuidado. <laughs> Qual que é, é o filme de isso. hoje, Rafa? <laughs> então o filme dessa semana é o Mad Max, conhecido no Brasil como Mad Max e é um filme de 1979 dirigido pelo George Miller e ele vai contar a história de uma gangue de motociclistas do mal que chega para atormentar a população de uma, pequeni... uma pequenina cidade australiana. Que, principalmente então desses policiais que tentam manter a paz do lugar, incluindo ele, o coração valente Mel Gibson, com carinho de <laughs> bebê, vamos, vamos notar isso, tá? Que vai perseguir os inimigos até a curva da morte. O que você achou desse Sim. filme? <laughs> meu, eu achei que eu tinha assistido, eu assisti a Mad Max quando eu era criança, com meu pai. Hum. Mas eu achei que eu tinha assistido esse primeiro. Eu não lembrava, eu acho que eu não assisti. Eu acho que eu assistia Sério? muito o 2 e o 3. E agora, lógico, o, o maravilhoso Mad Max Fury Road, como que é? Estrada da Fúria? Isso, isso. Que é esse, eu acho que ele é bem um exemplo. O que o George Miller fez foi bem um exemplo de evolução mesmo. que Ele começou nesse daí, sem dinheiro nenhum. É, então, o que, que aconteceu? quer dizer sem dinheiro nenhum para nós para nós que é pobre é muito <laughs> nós, dinheiro né? né gente então o que que acontecia ele não era cineasta ele não fez faculdade de cinema ele era médico sim, o George sim. Miller antes de se tornar diretor <laughs> é, ele trabalhava mas ele gostava muito de cinema né então sim, ele sim. trabalhava na emergência de um hospital e, e lá ele via todo tipo de acidentes de carro via todo, todo tipo de, de pessoas de, de consequências mesmo hum. de, da violência pessoas machucadas com todo tipo de machucado saiu né, como deve ser trabalhar na emergência de um hospital sim, sim. É, isso lá na Austrália ele é australiano tá gente É o curioso é que ele morava na cidade pequena e essa cidade pequena era conhecida por ter muitos acidentes de carro né como no filme. A gente brincou do, do cinto de segurança... Na época não era obrigatório... Não era lei... Cinto <laughs> então, de segurança... Né? Ou então. seja... As pessoas... Por isso que a gente fala... Tem que usar o cinto gente... É, aí ele trabalhando como médico... Né, médico ganha bem né... por em sim, qualquer né? situação... Eu acho que qualquer país... Deve ganhar bem... Mas ainda assim... Ele não tinha dinheiro de uma... De uma grande... É, produtora de filme... Sim, alguma sim. coisa assim né... Ele foi juntando dinheiro... E junto com, com o amigo dele, e ele conseguiu juntar 350 mil dólares, né? Que foi sim, acho, o orçamento é, do. Parece muita coisa, gente, mas pra um orçamento de filme, ainda mais um orçamento de filme de ação, é muito pouco. Hum. Tipo, é, é realmente muito pouco. Um bilhão de dólares é um filme de baixíssimo orçamento. 10 milhões de dólares, ele vai pro Indie Awards, pra você ter uma noção. Hum, sim, ainda sim. que aqueles, né, aqueles prêmios, assim, de, de filmes, é, então, né, pra hoje em dia, lógico que é, a gente não fez a, isso foi nos anos, de que ano mesmo que esse gente Final do ano 70, né, começo de 80 e 79. Sim, então, pro, pro, pro final dos anos 70, a gente não fez essa conversão, Pra, hum. né? Mas mesmo assim a gente sabe que é que é um orçamento baixo. Muito bom. Então, o que, que ele fez? É, é, é muito engraçado porque ele fez as boas e velhas gambiarras, <laughs> certo? Ele fez muita gambiarra. E é um filme de ação, ou seja, ele. Tá certo que já tinha um médico lá, o diretor já era o um médico. Sim, então, sim. se alguma coisa acontecesse, aconteceu acidentes, inclusive com a, com a protagonista, a moça, né? Eu acho que tinha uma atriz antes dela. Hum, e... sim. é interessante que todo o acidente aconteceu fora das filmagens né nenhum dentro eles tiveram uma sorte é tremenda mas fizeram muita gambiarra né para conseguir muita. O, o... então tem né então nesse filme tem essa gangue que são as, os vilões da, do filme é, vários dos figurantes ali eles eram, eles não eram atores. Eles eram parte de uma gangue de verdade que tinha pra, por lá. E o George Miller precisava assim, gente, eu tô precisando de gente com cara de mal, com, né? Sim. E com, com um jeito aí que vocês que já fazem parte da gangue, vocês não querem fazer parte da gangue no meu filme? Pagou o povo em cerveja, sim, sabe? Sim. Ele fez uma, ele fez, ele é esperto o George Miller. Queria fazer esse filme É... Uma, uma parte da, da equipe, né? Ele, ele pagou em cerveja, Sim. pegaram emprestado entre aspas uns objetos porque a gente sabe que design de produção, <laughs> arte custa caro. Bastante, Aí estava tá. na frente de uma loja, eles pegaram emprestado, pediram, <laughs> não pediram, mas <laughs> colocaram ali, né? Depois devolveram, tá Sim. gente? Então ele realmente foi emprestado, eles devolveram as coisas. Mas esse que é o um negócio, eu, eu achei muito engraçado, que é um cinema bem de guerrilha mesmo, sim, que é o que a gente faz aqui no Brasil. Sim. Que a gente não tem indústria aqui. A Austrália na época não tinha. Aliás, Mad Max colocou a Austrália muito no mapa do cinema da época, uhum. principalmente nessa. em cinemas de ação. E estavam saindo os outros tipos de. de outros filmes. Nesse mesmo é, estilo, nesse mesmo gênero, sim, né? Sim. Que começaram a sair, mas Mad Max foi aí um dos pioneiros. A... Por o que acontece? Ele ele fez esse filme, fez todas as gambiarras é, e gastou 350 mil dólares. Depois ele acabou lucrando mundialmente 100 milhões de dólares. Nossa. Ou seja, né? Que. Se Super, saiu bem, George Miller. Né? Foi o primeiro <laughs> longa dele. Ele já tinha feito curtas. Eu acho que ele fez um cursinho desses de verão de cinema. Ai, ai. Que foi onde ele encontrou o amigo dele que ajudou ele a fazer. É, Mas. É, ah, é. O, o nome do amigo dele é o Byron Kennedy. Que é, ele acabou é, ajudando a fazer a história do filme hum. e depois a produzir o filme também. Aquele negócio, né? Ah, falou ah, encontrou um amigo ali na escola de verão de cinema. Falou, cara, tenho uma ideia. Eu sou médico. Sim. Eu vejo muita gente machucada. Vamos fazer um negócio com uns acidentes de carro muito louco. E vamos. Sabe, estudante que de é muito cinema, engraçado. né? A gente já sabe como é que é. A gente sabe como é estudante de cinema. É... Ah, e o Mel Gibson ganhou o papel de protagonista por acidente eu encontrei dois, duas fontes falando coisas diferentes. Uhum. Uma falando que o cara que faz o. O Goose, que é o melhor amigo lá do Max, né? Sim. sim. É, é, era um amigo do. Já era um amigo do, do Mel Gibson. E ele foi fazer a. Foi fazer o teste. E em outros lugares fala que é outro amigo tal. Uhum. Mas enfim, só sei que é um amigo do, do, do Max que foi fazer. do do Mel Gibson, que foi fazer esse teste. E daí ele, só que o Mel Gibson que já era encrenqueiro, né? A gente até pode falar sobre como está a situação Mel Gibson hoje em dia, tá feio uhum. o negócio. Mas na época ele já era encrenqueiro, era novinho, tal, tinha se envolvido numa briga de bar e Ai, tava não. com o olho roxo, e ele tava, né, tudo, e daí olharam para ele assim tudo é meio, meio desfigurado, tudo acabado. Sim. Falaram, viu? A gente tá precisando de uns caras com um cara de acabado mesmo, para fazer. É um filme distópico aí, é um filme de um pessoal de gangue mesmo. Às vezes você pode fazer figurante. Volte ah. na próxima vez para fazer um teste. Quando ele voltou, ele já tinha se curado já era o Mel Gibson novinho, todo bonitinho, com aquela carinha de bebê, olhinho claro, todas aquelas sim, coisinhas sim. assim. Olharam para ele e falaram assim, gente, você vai fazer o protagonista. Porque você tem cara oh, de protagonista, meu filho. Nossa. Aí ele fez e passou no teste. É, na minha opinião, atuava mal pra caramba. Ele ainda eu não sabia concordo. atuar na época. <laughs> ele tentou ali, né? Mas era bem bonitinho e tal. E, e, e fizeram e ele acabou virando protagonista. Então, por, por acidente. Muita coisa nesse Ai, filme meu. foi acidente. Sim, não. sim... É, essa, essa própria cena do Guzzi que você falou... Que ele tá no carro, assim... Tá numa velocidade super alta... 180 km por hora... Na verdade, aqueles ponteiros eram reais... Então o carro estava nessa velocidade... Eles estavam filmando nessa velocidade... Então, assim... Olha o nível de perigo desse filme... É, é muito, não é muito tinha, louco... Não tinha... Não tinha efeito especial... Não tinha essas coisas, não... Era não de tinha. verdade ali o negócio... Sim, daí se sim. morrer, morreu... Sabe? Não tinha como pagar um, um povo, uma ambulância ali. Sim. Tinha o, o diretor. O diretor era médico e tava ali, mas é, é impressionante o que eles <laughs> E eu acho engraçado que, assim, o Mel Gibson não era um, um bom ator, não tinha muita experiência hum. tal, na época. Mas eles tinham alguns atores no meio de... Mel Gibson, que é um cara que entrou por, te, por ser bonitinho e porque Sim. antes disso ele tava com o olho roxo. Hum. É, no meio de... É, é, um pessoal da gangue de verdade. Tipo, né? Sim, sim. Aí tinha uns atores de teatro mesmo, de verdade, hum. que são shakespeareanos. Então, sim, sim. a misturança que ficou esse filme, porque tem o, o cara que faz o Toll Cutter, que é o. O vilãozão. Que né? é, é, ele é o, o chefe da gangue ali, do, dos, dos vilões. É, ele, você vê a diferença da atuação dele, né? Sim, e sim. ele, é até meio. Ele é teatral mesmo na maneira como ele atua tal. É. Mas você fala, nossa, esse ator é bom no meio de vários <laughs> atores ruins ali. Mas porque ele era um ator de teatro e shakespeariano, assim. E depois ele fez o Immortal Joe no Mad Max A Estrada da Fúria. Olha. É o mesmo cara, o George Nossa. Miller, né? Chamou o cara de novo para fazer, que o cara era, né, bom. Gente. É que ele tá completamente diferente, mas é o sim, mesmo sim. cara do primeiro Mad Max. Nossa, que legal. E lembrando que essa equipe dos motociclistas também era gente do grupo de teatro dele, né? Então ele falou assim pro George Miller: Eu só vou aceitar o papel se você é, quiser levar eles também junto. E o George Miller, com o orçamento dele, não tinha dinheiro para pagar a passagem aérea, né? Então ele deu, ele alugou umas motocicletas e eles meio que já experimentaram o papel dele, sabe? Então foi tipo um treinamento. Foi super interessante. Sim. É, também esse filme no começo. Não era para ser exatamente pós-apocalíptico. Uhum. Eles queriam fazer, né, uma outra história talvez com policiais e tal, mas a gente vê, né, como não tinha dinheiro para ficar alugando as coisas, ficar alugando é, móveis. A gente sabe que é muito caro essas coisas, né, sim, gente. Sim. E então o que que ele tinha? Ele tinha uns prédios vazios lá que deixaram ele filmar lá dentro. A gente pode ver quando a gente assiste o filme é quando o chefe dos é, eles são uma espécie de policia, policiais ali hum. então o próprio Max eles fazem parte do Main Force Patrol é, que seriam os policiais de, desse mundo pós-apocalíptico. Porque, eles, se eles fossem fazer policiais normais da, da época tal, precisaria de um, sei lá, pelo menos um escritório, com mesas, para simular que era ali uma, uma delegacia, alguma sim. coisa assim. Eles não tinham isso, eles tinham uns, uns prédios vazios. Então, no filme, você pode ver que quando o, o chefe dos policiais ali tá conversando com o Max, eles estão num lugar assim, abandonado mas como as, você pensa assim ah é um lugar meio pós-apocalíptico hum. então tá tudo bem que não tenha nada ali que é uns prédio velho mesmo hum. tipo entra dentro da história então eles tiveram que mudar o, o roteiro e mudar a história para pós-apocalíptico é, e a única coisa que eles colocaram para isso que, que eu acho é, interessante eu lembro que no Mad Max 2... que hum. mais para frente a gente vai fazer viu gente as continuações é só mandar pra gente aí quais continuações sim, vocês sim. querem mas a gente começa com um sempre, é, né? Porque se começa Porque... com um. Aí no, no dois você vê que tem já você vê bem que é esse ambiente pós-apocalíptico, que as pessoas, né? Porque eles tinham mais Sim. dinheiro para fazer os filmes também, então as pessoas precisavam de recursos. Tem uma explicação hum. que eles estavam atrás de gasolina, tem guerras por gasolina, e coisas assim. Sim. Mas ali já... A única explicação é... Um, quando começa o filme tem a frase... Daqui a alguns anos. E essa é a única sim, indicação sim. de que vai ser alguma coisa que se passa num futuro. Hum. E, e ele acabou... Uma coisa legal que ele acabou capturando no filme é o ambiente dessas estradas australianas, sabe? Sei, Parece sim. essas estradas, assim... A Austrália tem um ambiente bem desértico. Eles têm... É, é, é muito calor sim, lá sim. e tal, e eles já tinham esses prédios vazios, abandonados lá. Parece um ambiente pós-apocalíptico mesmo, sabe? Sim. sim. Então, é... então deu muito certo, né? Deu, Do deu que... bastante. Apesar que eu acho que o filme não explora essa parte pós-apocalíptica, né? A gente falou assim: ele parece que o, a série inteira ela sim fala do pós-apocalipse, igual você falou, a partir do segundo, uhum. né? E eu assisti só o quarto, e agora eu tô assistindo o primeiro, mas uhum. o quarto é totalmente pós-apocalíptico. Agora esse não traz quase nada, assim, né? Eu achei até interessante você trouxe essa questão do, do departamento de policiais, né? Porque parece que foi realmente uhum. uma coisa colocada no roteiro justamente com um orçamento. A gente usa a mesma coisa, a gente só muda, coloca, sim. que agora virou... Após apocalipse. Não, mas sabe? isso que é um roteiro inteligente, gente. A gente tem que saber também se preparar. Tem que se adaptar coisas. ao orçamento. É, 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 isso daqui também é outra coisa que me lembrou o cinema brasileiro. Sim, que a gente sim. aqui se adapta também. Mas eu acho que ficou muito legal se você vê Mad Max como uma franquia mesmo, toda hum. ela. Porque daí você vê essa evolução ou decadência do mundo, sim, o quanto sim. o mundo vai decaindo. Então é como se. Deu, né? Foi na foi na no improviso, mas deu muito certo, porque daí vai passando os filmes e você vê que eles começam assim um filme muito parecido com o nosso, uhum. só que num lugar ali que é, já a violência já tá muito exacerbada, assim que começou a ter problemas com talvez as estruturas ali. Dá para imaginar que é um mundo que começou a ter problemas com as estruturas Sim. e esse Mad Max 1 vem logo depois disso. Não. Ainda tem alguma tentativa de ordem, tanto que o Max é policial. É, e ele tá tentando, eles estão tentando prender criminosos ainda, ainda hum. tem alguma coisa de lei ali. Só que depois vai ficando tão feio o negócio, a falta de recursos e tal. Que daí vem o 2, vem o 3. E quando vem o, o Estrada da Fúria, tipo, eles estão tendo guerra por água, sabe? Sim, o que eu sim. acho que é que faz muito mais sentido, assim, sim. com o, o que a gente tá vivendo hoje em dia, que vai ter guerra por água potável e coisas assim. É, acabou ficando muito. É muito interessante se for pensar <laughs> na, na evolução do que aconteceu. Sim, mas eu preciso pontuar aqui que a, a sinopse do Google, tá? Eu já vou até ler aqui pra vocês, pra vocês verem o que está escrito nessa sinopse. Que quando eu li, eu falei, gente, não parece o filme que eu assisti. <laughs> então vamos lá, ah. eu vou ler aqui pra vocês. Em um futuro distópico não muito distante, os recursos de óleo foram esgotados e o mundo está mergulhado em guerra, fome e caos financeiro. É quando o policial Mad Max que não tem nada, não tem mais nada além de seus instintos de sobrevivência e retaliação, começa uma vingança contra a gangue que perseguiu e assassinou sua esposa e filhos. Assim, nesse nesse sinopse basicamente só conto os 15 minutos finais do filme os finais? 15 minutos finais <laughs> não é nada que acontece no filme inteiro que tem praticamente uma hora e meia é isso Eu acho que é né uma sim, hora e meia sim. não acontece e lembrando que nos 30 primeiros minutos praticamente o Mad Max não aparece não aparece de jeito nenhum não é isso quando é, quando é, tem... é muito legal quando tem a entrada dele ele é tem tipo faz aquele, aquela coisa clássica sim, assim de filmar sim. o herói de baixo para cima e revelar o rosto dele sim. assim como se ele fosse tipo ninguém conhecia ele na época ele não era como se fosse um ator famoso sim, que ó oh, ele está participando desse filme não ele, ele é o herói só para você saber a música e o ângulo da câmera indicam ele é o herói preste sim. atenção nesse cara entendeu Exato. e ele tem a carinha porque os outros coitado né eles estão mais até mais sujos ele tem aquela carinha limpinha assim sim, sem barba sim, tal sim. tudo todo bonitinho e <laughs> é, é muito engraçado e, e é verdade tipo esse filme ele tem uma, um outro ritmo diferente também dos outros e diferente de uhum. filmes de ação da época eu achei pelo menos sim, sim. É, eu acho muito engraçado as pessoas O jeito que as pessoas eu acho que tem como virou um clássico por causa dos outros uhum. filmes eu acho que as pessoas vêm com um tipo de uma indulgência esse filme agora Entendi. porque eles deixam passar muita coisa porque assim o ritmo desse filme... Ele é esquisito... Se for pensar... Eles, porque é verdade... Ele se arrasta muito no começo... Tem um vai e volta de umas coisas que... Uhum. É, sei lá... Tem a... a o Max ele tem uma família... Ele tem uma, uma mulher novinha também... Um bebezinho... Sim. E tem uma hora que a mulher vai pra praia... E você vê ela andando até a praia, uhum. você vê ela voltando da praia, você vê ela não sei o que, não sei o que. Tem umas cenas que se arrastam, Exato. que falam assim, gente, você podia ter cortado. E daí tem umas cenas de ação que os cortes são muito esquisitos tipo, Sim, tava né? na cara que ele tava aprendendo. Ele mesmo teve que editar com outro uhum. amigo, e a edição na época não era igual. Hoje em dia, que é muito mais fácil, a gente sim, faz sim. os nossos softwares e tal, a gente né, dá um jeito dos programas é tal. Era tudo, na, era tudo na raça, na mão, Aham. o negócio ali para editar. E, e ele. Dá para perceber que ele ainda não tinha tanto <laughs> conceito de edição, Tava ainda meio esquisito, mas ao mesmo tempo, ele acho que ele tinha um bom instinto hum. para filmes de ação. Porque tem sim, muita, sim. muita coisa ali que eu não acho que ele aprendeu. Eu acho que de tanto assistir filme de ação americano. Hum ele acabou pegando, olha, numa... É, em uma perseguição de carro, sabe? Tem coisas que ele inovou ali também, que deu muito certo na, nas cenas de ação e tal. É, você, não, usa a câmera assim para dar mais, né? É, é, para aumentar a energia do filme. Uhum. Você usa. Então teve coisas que ele acertou muito, mas tem muito. Tem muitas cenas que se arrastam ali. Tem muito um ritmo esquisito às vezes ali. Tem umas piadinhas. O humor desse filme é muito bizarro. Parece muito. Eu acho que é muito de uns moleques, sabe, de faculdade uhum. ali, australiano, Porque tem umas, umas coisas assim. Tem uma hora que a gangue tá brincando com uma. É, com o um manequim e começa sim. a recitar. Tem uma hora que ele começa a recitar, eu falei dele ser shakesperiano, começa a recitar Shakespeare, uns versos ali pro, pro, pro manequim. É muito bizarro, é muito engraçado. E tem esse humor mais, mais pesado com o. Ah. Com a parte da violência. E isso é uma coisa que eu achei engraçado também. Você falou assim, que as coisas que... Né, você leu o, o, o resumo sim, sim. e não parece o filme que você assistiu. Eu Tem coisas nem... que eu que eu li é, que não parece o filme que eu assisti também. Por quê? Sim. Em alguns lugares fala assim, ah, porque na época foi... É, é, foi mal criticado certas coisas pelo uhum. excesso de violência desse filme. Uhum. E eu falei, gente, a gente tá tão de sensi é, é, insensível à <laughs> é, <laughs> a, a violência, porque os filmes são de hoje em dia são tão violentos, a gente sim, tá sim. tão acostumado com gore, com coisas assim, uhum. Às vezes, ainda me pega, mas assim, eu percebi que eu falei, nossa, até eu acho que tô já, já insensibilizada, né, okay. porque... É... Eu não achei esse filme violento. Eu também não. Tão violento, é. assim. Apesar que tem uma Mesmo cena de gangue... estupro ali, né? Que é bem pesadinha, assim. Ela, ela sugere, né? Ela não mostra, ela suge... mas ela sugere. Esse que é um negócio. Porque hum. os filmes de hoje em dia, eles não iam sugerir nada. Hum. Eles iam mostrar as coisas. Sim, sim. Ah, tá. E Game of Thrones, pra, pra provar, sim. é uma, uma das <laughs> séries que mais hum. fez sucesso. Todo mundo Todo mundo e sua avó assistiu hum. esse filme. E, e, assim, às vezes a gente muito novinha, né, porque todo mundo tem é. acesso, agora tem acesso à internet, Sim. né, pessoal, o pessoal e baixa, foi a série mais pirateada também, <laughs> e, e o nível de violência daquela série, uma série popularzíssima, assim, Sim. é absurdo, se você for assistir esse Mad Max, comparar com, com Game of Thrones, Mad Max não é nada, Sim. então tem coisas sugeridas ali... Tem... Quase não tem sangue, se for pensar ah, assim, né? Tem. Deve ser uma não falta mostra. de orçamento, né? Também. É, também, né? Mas, mas tem um sangue falso ali, tem que... Mas assim... É... E o próprio... As mortes que eu acho esquisita. Então, sim, o... Sim. As motivações do nosso herói, né? Uma delas é a morte do. Não, seria a morte, porque isso é outra coisa. Hum. As, as Os resumos falam que a motivação dele é a morte do melhor amigo e da família. Sim. Sim. Eu não vi, eu não acho que esse povo morreu, pelo menos não me explicou que esse povo morreu. O amigo dele hum. fala que, né, tem duas horas ali, ele tem um acidente feio de carro, e daí eu pensei, ai, ah, agora morreu o cara. O amigo dele, quando ele foi. Perseguido pela gangue. Então sim, o cara sim. vira, capota o carro, cai ali num barranco e eu falei: o cara morreu. Não. O vilão chega até <laughs> ele e ele tá vivo de cabeça para baixo. Sim. E daí ele pega e tá... joga ali com no, no combustível e Não. joga fogo. E pega fogo o carro. Então eu falei assim: ah, agora morreu. E o, daí já corta pra uma cena de hospital. E daí o pessoal fala assim: ai, não, ele tá, você não vai querer ver ele, porque tá feio o negócio. Eu falo assim, nossa, você vai, vai ver o corpo do cara. <laughs> não, o cara está vivo no hospital. Porque aí, eu, eu, provavelmente, né, vindo da experiência já do George Miller como médico, ele deve ter uhum. visto, tipo, gente, pessoas que se queimaram e tal. Mas ele tá vivo no hospital. E quando a gente deixa, a última vez que a gente vê esse personagem, ele tá vivo. Sim, ele é tá, verdade. tipo, num estado horrível. Verdade. E esse é um negócio, assim... Você vê o, o, o nosso herói, que seria já esse cara durão, que já não sei o que lá... Super preocupado, assim... Isso é uma, uma tentativa de ser realista que ele, uhum. que ele fez. Porque os, os heróis, eles são meio assim... Ah, eles ficam, né? Quando o mexe com a mulher deles, quando não sei o que lá... Tem sempre isso. Mas eles são eles não ligam para a violência, não sei o que lá. E o Max, ele ainda não é médio. Ele ah. não tá louco ainda. Ele é só Max no, nesse primeiro filme. A não ser no final do filme, né? A não que... ser no final. Ele que... ele ele enlouquece no final do filme. Nossa, e essa no, no é a No final jornada do filme dele. virou tipo um Jogos Mortais, gente. Realmente, literalmente. Eu tava me questionando se o Mad Max é o só. É, então <laughs> ele aliás Jogos Mortais veio depois desse filme, né? Sim, a gente já sim. sabe que é Aí tem a mulher dele também. Sim. Que é, esse é uma outra coisa que eu achei que. Nossa, isso é horrível de se falar, mas eu, eu achei que podia ser te, até ter sido mais violento. Olha o que, que <laughs> os filmes modernos fazem com a nossa cabeça. Porque para você ficar com tanto medo daquela gangue, eu achei que eles iam fazer coisa muito pior. Porque uhum. eles estavam na mão ou a, a, a mulher do que seria o inimigo deles, do Max, Sim, e, e, um, e o bebezinho deles. Eu achei, eu falei Nossa, quando dados se tem criança no meio, se tem um bebezinho no meio, não adianta. A gente vai torcer, Exato. a gente vai ficar desesperado. Eu falei, ai essa criança. Tem cachorro, uma cena né? ali do começo, ou o cachorrinho, <laughs> tem um bebê ou um cachorrinho. Você fica, ai não mata não, pelo amor de Deus. Mas aí ela tá fugindo na estrada. Aliás, foi, foi bobagem, né? Você vai fugir no meio da estrada de um povo que tá vindo. Ou mulher. O povo tá vindo de moto atrás de você. Lógico que eles vão te alcançar, né? Fia? Ficasse ali no carro, entrasse no carro. e Sei lá. Tinha uma senhorinha lá defendendo ela com uma escopetazinha, sei lá o que era aquilo. A melhor personagem, é... gente. Eu amei ela. Ela é sensacional. Aquela senhorinha é sensacional. Mas aí ela foge e tal. Aí pegam ela e da, de novo sugere que ela foi atropelada e é só sim. isso que eles fazem só isso não porque é muita coisa o bebezinho morre nisso entendeu tipo é muita coisa é horrível mas olha olha o que a que é nossa cabeça perturbada de tanto assistir coisa violenta do dos moderna sim. pensa eu falei assim nossa até que não foi tão ruim <laughs> Ai, que absurdo, gente! Daí eu falei, não, lógico que foi horrível, matou o bebezinho e tal, mas não aparece nada. Não aparece. Entendeu? Aparece a, a sugestão que ele uhum. dá e é bem, é bem ousado a maneira, né? Pra não parecer. É, ia ser muito pesado se aparecesse o bebezinho sim, deitado sim. assim como se tivesse imagina. O que, que eu tava pensando? Só aparece o brinquedinho dele, eu não lembro qual brinquedinho, mas um brinquedinho dele sim, na estrada. Sim, sim. E já isso já explica, já sim. é uma boa, uma boa maneira de mostrar, olha. Sim. É, eles sofreram um acidente ali. Sim. Aí que eu não entendi. A cena final dessa personagem também é ela no hospital. E eu revi isso, porque eu até tinha conversado com você, né, Rafa? Eu falei assim: sim, eu, sim. eu acho que ela não morreu. E daí você falou assim: ah, não, eu acho que os médicos talvez estejam tentando é, confortar o Max, não queriam falar não. de vez que ela ia morrer e tal. Sim. Não, eu revi. E o cara falou: ela vai sobreviver. Olha. Yeah. Ele fala isso, ela vai Nossa. sobreviver. Eu vi tipo, tentei tipo ouvir o, o inglês. eles hum. é o, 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 o inglês deles é super com um sotaque super forte assim, sim, né? Sim. Ah. É australiano. E mas eu tentei escutar, eu falei assim, de, não, o cara fala que hum. eles vão, que ela vai sobreviver. Só que logo depois de ouvir isso e ouvir que ela só que ela tá acabada, tipo, ela tá completamente enfaixada e tá. Aí o Max vai e vira o Mad Max e vai pra vingança sim. dele e mata todos os os integrantes restantes da gangue e, e mata esse último cara a lá jogos mortais, hum. né? É, que ele prende o acho que o ele prende o calcanhar do cara e fala assim e fala assim ó ou explode o carro ou você serra seu <laughs> o, o calcanhar e sai aí já foi né Aí já pareceu mais que é, é, é um filme mais violento. Sim, mas eu acho mas que. Mas ele não faz isso. Eu acho que o fato de ficar não mostrando as coisas é por conta da classificação indicativa também, né? para permitir mais gente poder assistir. Apesar que eu tô vendo aqui que no Brasil a classificação é 16. Eu achei bem alta assim, pra esse filme, porque não tem muita coisa, né? Não sei, deve ser da época mesmo, que acharam isso super violento e colocaram 16 anos, mas assim, não sei. Eu acho que essa, essa coisa que você falou agora de ela ter sobrevivido, é, talvez esteja bastante associado a essa vingança do marido sobre, enfim, ferir a sua mulher, sabe? E seu filho. É, e aí só o fato de ter ferido, ah, já vou fazer vingança contra todo mundo mesmo e tudo mais. Que eu acho que é uma coisa muito ligada a né, essa questão da masculinidade, né? Então, ah, se fez mal, Sim. vamos lá, na força bruta mesmo, é... Pagar de volta, sabe? Talvez esteja associado é, a uma coisa assim. Ele, então, é o clichê do, do herói americano, sim, né? Então, é um filme australiano, mas ele usou bem o clichê do herói americano, que a motivação dele é vingar a morte da família, ou às vezes, do melhor amigo. No caso do Max, é os dois. Sim. É, né? Então ele é esse herói solitário, que faz as próprias regras, mas a gente precisa que ele tenha uma motivação. Pra ele não ser considerado um vilão. Uhum. Pra, por ser tão violento. Mas ser considerado justificado. Então tem uma fantasia realmente dessa... Dessa violência masculina e tal. Sim. Que precisa ser solta de alguma maneira nesses filmes. Então... Mas a gente não pode deixar de justificar nosso herói. Então a gente faz ah. uma coisa muito grave acontecer. Uhum. é O que é um problema. Porque daí essas personagens femininas... Elas só servem como papel de esposa. Uhum. E... Por papel de motivação. Elas não são... Reais, elas não são sim, personagens sim. de verdade, elas só estão ali para cumprir um papel é, em torno do, do personagem masculino e é para isso que elas servem, né? Sim, sim. É, elas não têm a própria, o próprio arco, ou o próprio desenvolvimento, sim. não importa, o importa é que ela vai morrer, sim, sim. porque seria muito chato se ele vivesse tipo uma vida familiar normal, né? A gente viu que tem <laughs> cenas meio cumpridas disso, ele ali cuidando do filho, ele com a mulher, ninguém sim. quer assistir isso, as pessoas querem assistir o eles não querem assistir o Max eles querem assistir o Mad eles querem assistir sim, o, o sim. cara louco que ele é justificável que ele é, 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 que ele seja violento e quieto e não expresse sentimentos uma coisa que eu gosto talvez esse filme é que ele tenta fazer alguma coisa assim tem uma hora uhum. que o Max é bem do, do jeitão ali que deu para fazer com a, com a atuação do, do <laughs> Mel Gibson. Ah, do Mel Gibson? É que eles têm uma, ele tem uma conversa com a mulher hum. e ela, ele fala assim: Não, o meu pai não falava muito comigo, ele nunca falou que me amava, e eu quero deixar claro para você. Ele tenta hum. se expressar, expressar os sentimentos que é uma coisa que você não vê esses heróis de ação fazer. Eu acho que ele sim, fez sim. essa tentativa. E, e daí ela, come, ela tipo, não deixa ele falar, tipo, começa a beijar ele. Eu falei, mulher, deixa ele falar. É tão difícil pra esses homens se expressar direito, não sei o que lá. Deixa ele falar os sentimentos dele e tal. Mas tudo bem, ela cortou ele aí. E depois tem a hora, e eu acho que é essa a tentativa, eu não sei se ele conseguiu passar. Como eu disse, é bem uhum. truncado o sim, sim. roteiro, tem probleminhas de, de ritmo do roteiro tal, então é difícil dele passar. Mas eu acho que a tentativa dele foi de passar é, esse cara que tava caindo, ele tava sentindo que ele tava enlouquecendo por causa sim. dessa violência, e ele não conseguiu fugir disso, entendeu? Uhum. Mas ao mesmo tempo, não tem como dizer que não tá. Fantasiando, glorificando sim, essa, sim. esse estilo, entendeu? Sim. Porque a gente só acha legal quando ele é o Mad Max, quando Exatamente. ele já tá sozinho, hum. sem ninguém nenhum, nenhuma é, um, é, nenhuma coisa real, nenhuma família, nada, para segurar ele, e quando ele já tá cometendo as atrocidades dele e sim. é justificável e tal. Então essa que é a verdade, acaba glorificando. Mas existe uma tentativa ali no texto, dá para perceber? Não, eu não acho que conseguiu, mas ele tentou. Uhum. Que é também quando o Max vai falar com o chefe dele e ele tenta desistir. Da, uhum, né? E ele fala que ele quer desistir, e, eu, e ele falou, eu tô com medo. E eu pensei assim: ah, faz sentido, porque o amigo dele acabou de queimado, né? Né? Morrer, barra, <laughs> sofrer um acidente. Alguns lugares dizem uma coisa, nós vimos uma outra coisa. É, mas tem, aconteceu esse acidente com o um amigo dele, é, ou esse, né, esse ato de violência, uhum. e eu achei, falei assim, ah, ele tá com medo de acontecer com ele também, mas não, o que ele fala é, eu tô com medo de começar a gostar disso, uhum. e ele não queria cair, ele não, eu falei, eu não quero ser como eles, ele não queria ser como os membros daquela gangue. Sim. É, então existe uma tentativa de falar: olha, é um cara que tem uma família, é um cara que tá tentando se expressar pela primeira vez emocionalmente, só que acontece tudo isso com ele e ele e, e ele acaba caindo nesse mundo de violência e ele uhum. vira de herói para anti-herói. Ele é um herói o tempo todo ali. Você, não não adianta, você torce pra ele, você vê que ele tem é, a moral dele ali é, mas a gente quer ver o anti-herói talvez, porque é mais divertido para um filme de ação. Então, sei lá. De alguma maneira tem uma tentativa. Eu só não acho que é, Sim, é. que conseguiu, que George Miller conseguiu o que é, ele queria, concordo. talvez. Concordo. Eu acho que tentou refletir nesse negócio de violência gera violência, né? Talvez. Mas acabou que expressando só a violência, né? E esse é um problema muito grande da masculinidade. E outra coisa que dá para relacionar a masculinidade falando dela, então é o carro, né? O carro é uma figura muito masculina, né? Aqui na nossa Sim. sociedade, né? As publicidades de carro para homem também é, foi vendido como essa chave da aventura, né? É, o carro como possessão e ainda como segredo capitalista para um casamento feliz. E ainda hoje nas publicidades da da TV a gente vê o carro bastante associado a esses comportamentos muito perigosos, né? Como velocidade, a não necessidade de usar seta, a não necessidade de usar cinto, etc. O que acaba também influenciando nesse comportamento muito irregular no trânsito no dia a dia, né? E o carro uhum. assim, portanto, né? Ele é subjetivamente associado à característica viris, né? Como a velocidade, a potência do carro, lembrando que o, o motor, por exemplo, a medida que é usada é o cavalos, que dá essa ideia desse animal, entre aspas, símbolo da masculinidade, né? Ou seja, Sim. quanto mais mais viril, esse homem, o proprietário desse carro. Então, o que também pode explicar é porque um homem heterossexual, por exemplo, que se preocupa com essa masculinidade, né, ele prefere cultuar um jogador de futebol seminu nas propagandas de Cueca, né, ou mesmo nos uhum. jogos que a gente já vê isso, do que uma uhum. cantora pop de biquíni no VMA, por exemplo, sabe? Então, o homem, esse homem, ele quer ter sua imagem associada a homens considerados viris. E isso o filme acaba tocando também assim, eu sentido Sim, é assim que eles conseguem vender é, é, carros e, e marcas. Sim. Até pouco tempo atrás era. É, quem estava do lado ali era. são modelos ali, uhum. é, bem sexualizadas e tal, para vender Sim. o carro. Então, esses. Ele era associado olha, você vai ter poder se você tiver esse carro, é, você vai ter velocidade, mesmo que tipo. O cara vai comprar o carro para ir trabalhar sim, sim. no fim das contas <laughs> e ficar no trânsito parado assim. Mas não, ele na, na, a, a imagem que se vende de todo produto, ele é vendido com uhum. uma ideia de estilo de vida junto. Sim, sim. Você só tá comprando um produto, essa que é a verdade. Uhum. O que é vendido para você é um estilo de vida. E esse estilo de vida, é, nesse caso, no caso do carro, é poder, é velocidade e é, essa, e é masculinidade realmente. Sim. Né? É tanto que muitos muitos donos de carro colocam nomes do carro dele, um nome feminino, né? Que geralmente está muito associado a essa possessão do objeto e com, é, comparando com a mulher também, sabe? Acho que acabou uhum. ob objetificando os dois. E fora que ainda tem propagandas que colocam é, esse carro nessa natureza, né? Que também dá essa ideia de que o homem Ele domina a natureza, então não importa o ecossistema, o homem é o, o fodão das coisas. Sabe? Sim, sim é existe muito filmes filmes de ação eles são vendidos dessa maneira né uhum. a gente costuma a gente costuma é muito mais fácil a gente tirar sarro de filmes de romance principalmente né voltados para meninas né mais sim, novas sim. e tal que eles são uma fantasia então às vezes eles não são Tão né, bem escritos também, porque todo ele é feito para ser uma fantasia sim, mesmo, sim. daquela daquela menina tal, e ele é vendido é, é, para esse público. Uhum. É, mas a gente cultua e ama filmes de ação, mesmo eles sendo às vezes também forçados, ah, talvez não tão bem desenvolvidos os personagens não, uhum. não tão humanos. Por eles serem uma fantasia, sim, entendeu? Sim. Só que uma fantasia da masculinidade. O que não quer dizer que tem muitas mulheres que gostam de filme de ação, tem muitos homens que gostam de filme uhum. de romance, é, não tem, é, o que eu tô falando não são de homens e mulheres, eu tô falando de masculinidade e feminilidade, que são coisas uhum. diferentes, sim. são coisas separadas, apesar de se, sempre serem vendidas juntas. Sim, sim. É mas enfim o, o instinto de, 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 de violência uma coisa que a gente que usa para se justificar muito é o apocalipse né Sim. então caem todas as regras caem todas as leis e o que a gente vê em todos em outros filmes também que a gente viu esse pós-apocalipse uhum. é que os seres humanos voltam a esse estado de, de instinto de violência entendeu Sim. então é, é, é a base, então, é como se diz, a base do ser humano é isso, uhum. e se tiram as regras, é isso que acontece. Então, a gente já falou até sobre isso. Eu acredito que não, eu acho que o nosso instinto é se unir e é uhum. reconstruir as coisas, Sim. mas é mais divertido. <laughs> A fantasia de você se imaginar no lugar do, de um protagonista que não precisa mais seguir regras e que ele pode resolver tudo atirando ou, ou, ou matando seus inimigos e tal. Sim. Então agora vamos para a nossa pergunta final aqui de todos os episódios. Ellen, esse filme aconteceria ou não? O que, que você acha? Pois é, se a gente for Dizer que o que a nossa pergunta sobre aconteceria hoje é sobre violência, porque hum. é sobre isso que fala o filme. Sim. É um protagonista que tenta fugir dessa violência, mas não consegue. É... E é um mundo que, a partir do momento em que as estruturas começam a balançar e as regras começam a balançar ou a não existir, é... vira todo um caos e tal. É... Existem coisas que a gente pode dizer. É, é, que por um lado pode, pode acontecer muita coisa assim Realmente... Quando você tira regras... Muitas coisas acontecem... Que é um caos no, no trânsito... É, que está acontecendo... Né, que, que existe hoje em dia... Existe muita violência sim, no trânsito... É, tem arrastões... Tem revanchismos... Então nisso o futuro do, do Mad Max... Ele, ele pode estar tá próximo... Por outro lado eu acho que existem teorias do que bom aí a gente já vai para uma filosofia gente de o que que o qual é a moralidade do ser humano o que que segura a moralidade do ser humano sabe ele é são as leis é, ou é porque para mim é o, o ambiente certo é, sim. se tipo, se você tá num ambiente em que outras pessoas elas vão querer vão querer se ajudar mais... e vão querer seguir... Né, uma certa moralidade... você também vai seguir... essa que é a verdade... Uhum. porque a gente depende uns dos outros... e então... para mim esse... eu já falei em outros episódios isso... esse herói solitário... Uhum. que resolve as coisas assim... ele não existe... para mim... isso não é real... Sim. Existem pessoas violentas. É. E realmente, quando você tira certas regras ou quando você, tipo, larga a mão, elas, elas são as primeiras a quererem machucar outras pessoas ou a quererem cometer crimes e tal. Mas também existem pessoas que, que entendem que a gente não vai sobreviver se a gente destruir tudo, é. sabe? É, eu tenho. Mais esperança do que isso de que se a gente chegar num momento em que essas estruturas estão balançadas, a gente vai reconstruir as coisas e vai se unir e não, e não deixar com que essas pessoas, que elas vão existir, mas não deixar com que essas pessoas vençam, sabe? Uhum. Que elas sejam, que elas dominem tudo e que volte, a gente volte num estado é, é, tão primário assim. Até porque tá certo que a gente foi evoluindo e ficando cada vez menos violento. Eu acho uhum. que primeiro... Não tem como a gente voltar atrás... Nessa evolução... Uhum. Eu acho que a gente... A empatia que a gente desenvolveu... Ela é uma ferramenta importante... Para a nossa, uh, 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 nossa evolução... E para as coisas que a gente conquistou... Não tem como voltar atrás nisso... Uhum. E a gente vai passar isso para as próximas gerações... E eu espero que isso fique... Cada vez melhor... Mas ao mesmo tempo... Eu acho que desde o início... A humanidade... Mesmo na, na época mais... Mais pré-histórica, a, a, a nossa tendência era viver em grupos e era, de alguma maneira, cooperar. Sim. Sabe? Sim. Então as pessoas já acham que não, o nosso o nosso instinto primário é ficar sozinho e matar uhum. todo mundo em volta, então por isso os mais fortes vão vencer. Uhum. E não, na verdade, o nosso instinto sim, sim. era se reunir em grupos para se proteger. Sim. Ainda não era no estado em que a gente está hoje em dia, mas eu acho que de novo a gente não volta atrás. Hum. Então, para mim, agora pensando bem, eu tinha pensado numa coisa <laughs> engraçada porque eu tinha notado você assim, tal pensando na violência, as coisas assim. Mas a verdade é que a verdade é que hoje em dia a gente tem mais informações. Que a gente não tinha, né? Hum. Então dá a impressão que no passado uh, a gente era tinha menos violência, né? Tem aquelas, aquelas histórias que pais e avós e coisas assim falam: não, no passado a gente Sim, podia andar sozinho na rua e brincar, assim, <laughs> você podia, mas você não sabe o tanto de risco que você correu. Você foi Sim. largado na vida, Sim. uma criança que podia, podia acontecer tanta coisa. Sim. Sorte que você cresceu e, e, e não aconteceu nada com você, porque podia acontecer. Sim. Então, essa violência, na verdade, era maior no passado. Uhum. É, as estatísticas estão aí para dizer o tipo de, de, de uhum. mortes que acontecem através de mortes violentas é muito menor. Só não era registrada, né? Igual hoje. Hoje em dia tem muita mais documentação e tudo mais. Não era registrado e não era mostrado. Uhum. Então, hoje em dia, a gente tem notícias em todos os lugares: tem na internet, tem na televisão, tem no jornal, tem isso, sim, tem aquilo. Sim. E a gente vê todos os tipos de. Coisas que os seres humanos, sim, são capazes, uhum. mas cada vez mais só o fato da gente ficar tão revoltado com uhum. isso já é um passo à frente, já é um sinal de, de evolução, porque no passado as pessoas queriam, ainda existe isso em alguns países, infelizmente, mas é muito menor do que já existiu, de querer ver as pessoas sendo é, executadas em praça pública e coisas assim. É, então, eu acho que, que realmente a gente não foi por querer, hum. não foi porque a gente ficou né, mais bonzinho e tal, mas realmente por necessidade, Sim. a nossa empatia e a nossa sensação de, de, de repulsa à violência hum. começou realmente a aumentar e eu acho que é uma ferramenta da nossa evolução. Sim. E é isso, sabe? Apesar de hoje em dia estar tá sendo vendida né, como um... Um programa de entretenimento, né? É só ver programas é, policiais, por exemplo, na TV, que tá praticamente fazendo isso e colocando mais medo nas pessoas. Então, assim, tem os dois lados também, né? Mas não vamos entrar nisso, deixa aí pra minha <laughs> resposta, que é se aconteceria, então, esse, esse mundo pós-apocalíptico cheio de violência. E assim, gente, é só olhar pro primeiro dia de Black Friday. Como que tá aquela, aquela <laughs> porta? Gente, as pessoas derrubam por conta de um preço de produto que abaixou 10 centavos. Então, assim, é, é muita loucura. Então, já tá acontecendo esse, esse negócio de violência, tá? A gente já Tem tá praticamente isso. num cenário apocalíptico. Já, já tô revelando aqui spoilers do, do nosso mundo. E, enfim, eu acho super possível capitalismo vai destruir o mundo é verdade é por um, né eu tava otimista aqui mas aí pensando realmente gente para que aquilo ali sim, eu vi também as, os aquela eu acho que você vê a mesma imagem sim, que eu né sim. o pessoal agora em plena época de coronavírus para você que está nos escutando no futuro estamos em 2020 em plena hum. época de coronavírus e a gente assistiu a imagem do povo entrando para pegar promoção de uns eletro... gente aquilo lá é um <laughs> eletrodomésticos que, que dá seis meses aquilo quebra sim, sim. ele é feito para quebrar para você comprar outro entendeu sim, sim. ele é feito já para pobre comprar porque é mais barato porque hum. é feito com materiais mais baratos obra de, é, mão de obra barata e às vezes mão de obra até é escrava e todas as condições horríveis sim. é com produtos de de décima qualidade Exploração e, animal, e é feito é, e assim, e já é feito muita propaganda que você precisa disso, precisa daquilo, uhum. e daí você compra, seis meses depois aquilo quebrou. Sim. E daí você passou tudo aquele coisa, correu risco de pegar doença, pra, pra, imagine gente... Sim. Agora, comp... a falsa oferta, né? Igual eu falei, tem produtos que baixam só 10 centavos e tá lá, oferta. A primeira coisa que a gente vê é um negócio oferta e a gente vai correndo comprar, a gente nem pensa quanto que tava no dia anterior, sabe? Então, assim, é muita sacanagem o que, que eles fazem com as pessoas. Muita. É, é, eles estão te enganando, vendendo uma coisa que não é verdade. De novo, vendendo um estilo de vida. Sim. E enquanto que você tem é só um produto, um produto ruim. Mas o que, é, o que é te oferecido é um estilo de vida. E, e gente, vocês vão comprar coisas de má qualidade assim? compra coisa usada. Sim. Sério, tem tantos, tem tantos grupos por aí, em redes sociais, tem, tem sites, tem coisas assim que estão vendendo móveis e, e, e coisas baratas. É, porque são usados, e muitas vezes você acha, lógico, você tem que saber negociar, tem que saber hum. ver e tal. Mas tem coisas de boa qualidade, até às vezes coisas mais antigas da casa, não quebra de jeito nenhum, sim. sabe? Você acha nesses lugares, e daí a gente é uma maneira de consumir de uma maneira mais consciente e é mais barato também. Exato. Então não, não, não faço. Eu já fiz também essa, essa bobagem, falando no nome de marca, hum. mas também já fiz essa bobagem de fazer um carnê nas casas Bahia. Quem ah. nunca fez? Eu nunca fiz. Já fiz. Eu nunca fiz. Eu nunca fiz. É, mas enfim, <laughs> né? Porque eu, eu, eu <laughs> fiz, 80, fiz 80, em 10 vezes, paguei em 10 vezes, já fiz isso. Aí Nossa. você termina, você fala: "Nossa, agora dá para fazer outro carnê". Então. Mas não, não fiz. Depois disso eu comecei a aprender mais e a entender que eu falei: "Gente, vou dar, dando dinheiro para esse povo aí que uns produtos de má qualidade. Sim. Vamos comprar coisa depois que eu descobri, que tem tanto de coisa usada na internet, sim, eu não sim. compro mais nesses lugares, não. Sim. Eu é o próprio livro. carro, né? Que a gente falou aqui, foi o assunto do nosso episódio. Carro usado tem muitos aí, e muita gente fala que esses carros antigos, eles têm essa duração até maior, sabe? Às vezes até de gasolina, enfim, sabe? Então, assim, por que não comprar um carro que pode ser reutilizado, ao invés de esse carro que acabou de ser usado, às vezes, por uns dois, três anos pela pessoa, já é jogado num lixão aí da vida, e enfim, vira Lataria velha. Eu, eu, pelo menos aqui na minha cidade, eu, a gente passa assim na rua, às vezes tem uns lugares que os carros estão empilhados, totalmente enferrujados. Gente, é uma situação bem triste assim pro planeta. Essa quantidade de metal que está sendo extraído e virado lixo de novo e não sendo reaproveitado, sabe? É muito triste. Sim, gente, pensa o seguinte: você vai usar esse carro. Para perseguir uma gangue violenta nas estradas da Austrália, <laughs> ou você só vai precisar para ir trabalhar? Exato. Você é só para trabalhar, pega aí um carro velhinho ali e tá bom, né? né? Mas né, até eu o George Miller, Miller provavelmente usou carro usado também, gente. Então não tem desculpa, tá? Não tem desculpa. sigo o exemplo do George <laughs> Miller e é, é isso aí. É, gente, muito obrigado por escutar até aqui. É, nos sigam nas redes sociais, tá? Depoisdia no Twitter e no Instagram, depoisdia no Facebook, um dia depois do o Mundo no YouTube. E Bunker 002, câmbio, e desligo. Muito obrigado, gente, por escutar até aqui e ouçam a nossa última mensagem aqui. Se você tem, tem dinheiro, compre coisas usadas, tá? Essa é a nossa mensagem final. Então, Rafael Bunker 03, câmbio, desligo.